Hoje eu acordei com o céu completamente laranja. Na madrugada aconteceu um fenômeno muito doido aqui na Suíça, que é quando os ventos fortíssimos lá do Saara, lá na África, chegam até aqui carregados de areia, fazendo com que o céu fique todo laranja. Essas são imagens dessa manhã aqui na Suíça. E dá uma olhada como os carros ficaram cheios de areia. E o ar fica extremamente carregado, bem denso mesmo. Eu já tinha visto isso acontecer diversas vezes, mas quando eu morava lá no sul da Espanha, que é bem próximo à África, né? Agora eu tô na Suíça, que é longe de tudo isso. Comenta aí se você já tinha ouvido falar desse fenômeno.